Que fedor! Eca, faz, João, fedor! Como que é, fedor? Fedor, cadê fedor? Fedor! Eca, eca! O mendigo dele. Dedo! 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 Ele não viu porque ele falou rapidinho. Fedor! Olha lá, Fedor! Quem é que te dá água? Toma água! Fedor! Ai, que tosse! Ai, que tosse! Ai, que tosse! Fedor! Fedor! Não, não! Fedor!